pois muito bem seja bem-vindo amigo inscrito do canal nós começamos então mais um Mystery M News carreira fiscal lembrando então que o nosso encontro agora para as carreiras fiscais serão sempre na quinta-feira ao meio-dia sete então eu dividi agora segunda-feira carreiras policiais quinta-feira uh, carreiras fiscais e no sábado ao meio-dia sete nós temos então os concursos de tribunais e carreiras administrativas. Então, não esqueça os horários do Jornal Misterium News ou se inscreve e ativa o sininho que você não perde nenhum vídeo aqui do Mystery M News, tá certo, gente? Então, muito obrigado pela atenção de todos vocês e vamos aqui já primeiramente falar. De você que vai precisar de uma ajuda jurídica, né, especializada, a gente sempre indica aqui o doutor Agnaldo Bastos, né, e a sua equipe aqui, que são mais de seis a oito advogados que atuarão aí, juntamente, auxiliando o candidato nos seus direitos em concursos públicos, tá certo? Então, aqui, nossa indicação, então, para a conhecimento especializado em concursos públicos do doutor Agnaldo Bastos. Pois muito bem, vamos à nossa primeira notícia, gente, de hoje aqui é no concurso da área fiscal. Eu acho que tem bastante coisa, né, que está acontecendo. E lembrando para vocês que eu sou um concurseiro da área fiscal, então sei aí um pouquinho das pedras de quão difícil é você manter, né, um estudo nessa área com tantas matérias para estudar. Mas, infelizmente, a gente tem também vários concursos que estão abrindo, né, que já estão andando, que vão chamar muitas pessoas. E agora nós temos mais um que volta. Lembra a ele não sei se você lembra desse concurso, vamos pedir aqui, vai aparecer na tela para nós agora, que é o concurso, olha só, ali, ali na tela para vocês, trocou aí, ó, Cefaz Goiás, gente. Planejamento estratégico aponta a necessidade de novo edital. Será que nós teremos mais um concurso faz Goiás? Lembrando que esse concurso aqui foi uma lenda urbana, né? Porque nós tivemos alguns problemas. Nesse concurso que eles demoraram, né? Foi homologado. Não chamou ninguém até praticamente na reta final dos quatro anos, né? E depois praticamente chamou o cadastro reserva também. Então foi uma grande, um grande número de pessoas chamadas, mas tudo praticamente no último ano do concurso. Foi isso que eu entendi pelo que eu acompanhei, né? Por algumas pessoas aprovadas que a gente viu nesse concurso. Então foi interessante aí, interessante não, né? Foi triste aí como o faz Goiás realmente fez muitos concurseiros sofrerem. Mas então a gente tem novamente que em Goiás nós podemos ter esse concurso. Eu sempre cito que Goiás é um estado central, cara. É, é, faz com que você viaje aqui do Rio Grande do Sul fazer a prova ou vem lá do Amazonas fazer a prova. Né? Então é uma cidade que é mais fácil de conexão né? ali, Goiás Central, né? o, o estado né? de Goiás, a cidade de Goiânia. Então, interessante aí, um ótimo concurso. Vamos ver o que, que a gente tem. O que, que tem hoje de concreto aqui que saiu a reportagem essa semana, né, no Direção Concursos. Olha só. Uh, novo concurso está cada dia mais próximo de ser realizado. Por quê? Porque, de acordo com o planejamento estratégico do órgão para o período de 2023 a 2025, então esse ano e mais dois, né? Uh, a ampliação do quadro de servidores por meio de concurso público é uma das soluções propostas para a insuficiência de pessoal na área. O documento ainda propõe a criação de incentivos remuneratórios. Então, aqui a gente vê dois mundos muito legais: né? a gente vê incentivo remuneratório, ou seja, a possibilidade de ganhar mais, além de que você também a possibilidade de nomear pessoas do concurso novo. Né? Essa necessidade coloca aqui no plane, planejamento estratégico. Tá? É, sempre, o que, que acontece, gente? Tá? Ah, isso aqui é certeza de concurso? Não. Mas, gente, parte do princípio de que você tem que ter um planejamento estratégico de que esse concurso vá nascer de algum lugar. Às vezes, politicamente, pode surgir do nada. Ah, quero fazer concurso. Você faz, conversa com o secretário, com o governador e sai o concurso. Mas aqui a gente tem alguma coisa mais embasada para chegar ao ponto de sair o concurso, tá? Então, olha, vale lembrar que o último certame realizado em 2018 esteve vigente até agosto de 2023. Dessa forma, a perda de validade digital edital pode representar uma oportunidade para autorização do novo concurso da Cefaz Goiás, tá? Então, apesar da previsão, ainda não existe informações oficial a respeito de possíveis cargos e vagos em novo edital. O Direção Concurso entrou em contato com o órgão e vai trazer novas informações assim que responder, né? Assim que tiver possível, né? Então, uh, esse, e é isso que nós temos hoje, tá? Então, no, o que, que eu digo aqui, gente? Sendo bem sincero com vocês. A gente tem uma fumaça aqui de um concurso público fiscal. Você faz Goiás. Até lá vai andar bastante, vai acontecer muita coisa. Aqui eu falo mais, teste a teste, aqui até perdendo aqui, ó, porque aqui na luz. Então, teste a teste, vai ter muita coisa para acontecer até chegar aqui no patamar do concurso, tá? Olha só, a remuneração inicial, né, no último concurso foram 28 vagas, com uma remuneração inicial de R$ 24.586,00. Vai fechar aí, cara, tu vai fazer concurso para auditor, vai ser sempre, sempre na faixa de 25 a 30 mil reais e fecha a régua aí, é um pouco mais, um pouco menos, então salário não é o problema. O problema são as vagas aqui, quantos que vão chamar, né? Uh, essa é a grande questão, mas como eu disse, no último concurso demorou, mas chamaram. Chamaram bastante gente do cadastro reserva também. Então vamos aguardar e ver qual será, então, a ideia aí, né? Após estar no planejamento estratégico, quanto tempo vai demorar para realmente a gente ter a publicação do edital. É a formação de comissão, todos os trâmites, a gente vai continuar acompanhando aqui no Mr. M News, nome Mr. M dos concursos aqui. Tá? Essa foi a nossa primeira notícia do jornal Mr. M News. Bom, vamos então para a nossa segunda notícia aqui de concurso fiscal, que eu vou trazer agora na tela para vocês, né? Olha só o que, que nós temos agora. É, é sabe, que é jornal fiscal e controle, né? Então... Concurso do, da Controladoria Geral do Estado de São Paulo. 200. É isso? Você falou 200. Falei 200 vagas para Auditor estadual, afirma Controlador Geral. Gente, isso aqui são vagas de concurso fiscal, né? Porque 200 vagas é muita vaga. Ou você é como a CGU, é muita vaga, parece um concurso nacional no Estado de São Paulo. Pela característica, pela grandeza do Estado de São Paulo, realmente se torna um concurso nacional com 200 vagas, seja, muita vaga, vaga como se fosse para o Brasil inteiro. Vamos ver o que, que a gente tem aqui de reportagem que saiu nos jornais essa semana. Né? Então, olha só o que a gente teve, então, sobre o concurso da CGE São Paulo. Tá? Está baixando aqui, então, no meu computador, aqui a reportagem. Né? Então, nós temos o seguinte, o primeiro concurso, olha só que interessante, o primeiro concurso da Controladoria Geral do Estado de São Paulo está previsto para acontecer em breve. E vai ofertar 200 vagas para auditor. Então é o primeiro concurso da CGE São Paulo. O quantitativo de vagas foi confirmado pelo Controlador-Geral do Estado, Wagner Rosário, durante uma sessão aí, que foi realizada é, no início de novembro, tá? dia 9 de novembro. Além disso, Wagner anunciou que o projeto de lei que regulamenta a carreira de auditor estadual de controle será encaminhado à Assembleia Legislativa de São Paulo. Ainda na data ali que ele estava se pronunciando, então já foi para a Assembleia, tá? Então está na tela aí 2024, 200 vagas. Mais um concurso da área de controle, né? Com um grande quantitativo de vagas, né? Aí, falando, como eu digo sempre, de outros concursos da área de controle, talvez isso aqui faça com que rode muitas listas, né? Ainda mais por ser São Paulo. Muita gente não vai assumir algum concurso, algum estado mais longe para ficar em São Paulo. Então, essa. É uma das grandes características que a gente vai ter nesse concurso aqui do CGE, né? Olha só, e aqui saiu mesmo, foi colocado no Direção Concursos, né? Pelo Vitor Concursos, inclusive colocando essa informação no Instagram dele. Né, sobre a informação desse concurso com 200 vagas. Olha só o salário do concurso da CGE São Paulo. Tá? De acordo com o projeto da criação da carreira, eu acho que foi muito o que apareceu aqui com o, a Controladoria do Estado de Santa Catarina, né, que foi cento e poucas vagas, 150 no total. Muito igual, gente. É um cargo novo, com vagas novas e um salário muito atrativo. Olha só. Começa o salário de auditor estadual de controle classe A com R$ 20.169 e termina com 30 mil, então são 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 eh, progressões que você vai ter. Na verdade são quatro classes, né? E 1 2 3 4 letras, né? Então você chega seria um 16, mas você chega até a 13ª, tá? Na última ali eh, só tem a, a quarta, não tem as terceiras, tá? Então, gente, olha só, tem mais auxílio alimentação, 13º normal, um tem diferença, tá? bonificação de resultados, então tem bonificação de resultados, isso faz com que o salário seja maior do que o que está aqui. mil é inicial, mais bonificação de resultado, tá? Eventual indenização diária normal e gratificação para exercício de cargos comissionados também normal, tem todo, né, todos você faz todo o TCE, assim tem algumas é, funções que são comissionadas você pode jogar mais do que esse valor inicial. Então isso aqui é para você começar a sua vida tranquilamente aí no estado de São Paulo, onde você morar aí, poder alugar um, um lugar legal, né, e poder ter uma vida tranquila como auditor da Controladoria Geral do Estado de São Paulo, né? Então vagas 200, né? E estamos na expectativa aí desse concurso para 2024. Veja o quanto a área de controle e a área fiscal estão se movimentando para o ano de 2024. Então é uma grande oportunidade, mais uma grande oportunidade, esse concurso que a gente traz aqui hoje, no Mr. M News, aqui no seu almoço, tranquilo, tá certo? Vamos então agora para a nossa próxima notícia. Pois muito bem, gente. Vou trazer para vocês aqui a nossa próxima notícia, aqui na tela para vocês, deixa eu só passar aqui. Vamos ver aqui então qual que é a próxima notícia. Fiscal é controle... Né, no nosso jornal Controle Fiscal, é controle de novo, né? na verdade, cargo do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Olha só, saiu a demanda por candidato vaga. Edital oferece vagas para a área de TI, né, o TCE São Paulo. Então, é mais um concurso aqui da área de controle, que aqui tem o cargo de TI, né, mas é interessante a gente trazer também essa informação para vocês que acompanham né, os concursos. Né, Uh, as provas vão ser aplicadas no dia 26, então estamos muito próximos dessas provas, tá? E a Fundação Banco FGV divulgou a demanda dos candidatos, né, por vaga. Olha, for, ao todo, olha só, foram 2.588 candidatos, tá? Então nós temos o agente de fiscalização TI, tá? 1.456 inscritos e o auxiliar técnico de fiscalização 1132, lembrando que são três vagas para auxiliar técnico e seis vagas para gente de fiscalização, tá? Uh, oferece, então, ao todo, nove vagas, né? Então, aqui está o quantitativo. A concorrência, eu achei até que, olha, não é tão grande, né? São poucas vagas, na verdade, são nove vagas. Então, 2.588 pessoas traz aquela concorrência um pouco maior, né? 240, 300 por vaga, em razão porque são poucas, né? são poucas vagas. Colocadas à disposição aqui dos candidatos da área de TI. Então, boa sorte, é um cargo de controle, mas hoje a gente sabe que todo cargo de controle, qualquer cargo que você faz, né, todos os órgãos estão reforçando o seu pessoal em TI. Eu acho que a bola da vez hoje para concurseiro, quem estuda para a área de TI não tem como reclamar. Não passa quem não quer, porque é muita vaga, é concurso só para essa área. Né? Então, realmente, a gente vê Banco do Brasil, né? 3 mil vagas só para a área de TI. Então é, é formidável aí o que tem acontecido na área de TI e na área de controle fiscal também a mesma coisa, tá certo? Essa foi uma notícia rápida, mas também importante aqui no jornal Ministério M News. Vamos agora para a nossa próxima notícia. Pois muito bem, gente. Então, passando aqui, vamos conversar mais uma notícia aqui no universo de concursos fiscais de controle. Vamos ver se é fiscal? Sim, concurso fiscal e aqui fica uma forma de nós conversarmos sobre o ISS Fortaleza, resultado final do certame divulgado. Esse é um grande momento que todos aguardam porque o resultado final do certame é a partir do momento em que você agora espera a nomeação, você ser chamado, né, para começar a trabalhar. E a gente sabe que esse é um concurso, tá? Vamos dizer assim, eu comecei a estudar para Fiscal, foi basicamente lá em 2020, 2019 para 2020, vamos dizer assim, que eu comecei a estudar para a área fiscal, estudando para o Cefá Ceará. E muitos falava no ISS Fortaleza, vaga de analista de auditor. Então, desde lá, ou seja, três anos se fala desse concurso, a gente fecha praticamente quase três anos e pouco, né, aguardando esse concurso, sai, não sai, edital, não sai. Saiu o concurso e hoje a gente termina com a cereja do bolo, né, saindo então o resultado final. Quero aqui deixar já de antemão aqui, um grande abraço para a multi aprovada amiga minha aqui, a, a esposa do Jair, que é, o Jair é meu amigo direto, e a Jaque aí, a esposa dele, que é a concurseira que conseguiu aprovação aí mais um concurso, que é o ISS Fortaleza. Então, ela está aguardando diversos concursos fiscais, né, alguns de controle, controladoria, e o que chamar primeiro leva, né, quase um leilão aí Uh, da esposa do Jair, né? Aí com, com a brincadeira, mas quem chamar primeiro aí leva já aqui para começar a trabalhar. Então, o Jair, aí que é de Manaus, né? E a sua esposa possivelmente possam estar se mudando aí para Fortaleza ou para Santa Catarina, né? Lados extremos aí do país. Então, gente, saiu a aprovação, o resultado aqui, né? Na verdade, é, só quero comentar com vocês aqui, dar uma olhadinha aqui, o que, que diz a notícia também, sem alguma informação a mais além do resultado, né? Alguma informação aí sobre já possibilidade de quando será que comece... começa a nomear? Né? Hoje está tá tão difícil porque você sai o concurso, sai o resultado e não, não, não começa a nomear logo, né? Então foi divulgado o resultado, o documento foi publicado no diário, né? A lista final dos aprovados pode ser conferida no site da banca organizadora, a SEBRASP, e o certame oferta 50 vagas de nível superior para os cargos de analista e auditor. Salários chegam a R$ reais, né? Essa foi a reportagem que saiu na direção concursos, praticamente, né? Ah, deixa eu ver aqui se a gente tem a lista aqui, ó. Confira o resultado final do concurso ISS Fortaleza. Deixa eu, vou clicar aqui para ver se aparece, de que forma aparece a nossa lista do resultado final aqui do concurso do ISS, né? São então, dois cargos, como eu disse, analista e o de auditor então salários são dezoito mil reais né eu também acho interessante porque assim ó pega só olha a intenção do ISS Fortaleza porque que é um concurso bom eu lembro que quando eu comecei a estudar né para analista dizia essa questão olha 9 mil reais a remuneração básica mas nós temos mais a remuneração variável de cinco mil então o valor é 14.800 de analista tá? e auditor aí sim dezoito mil reais tá então salário muito legal lembrando que é um cargo municipal de auditor municipal, tá? então aqui a gente tem então olha só contabilidade aqui né analista fazendário área de psicologia é um aprovado auditor de tesouro municipal uh, avaliação biopsicossocial bio, dos candidatos né com deficiência por isso que é menos candidatos então se é o resultado final aqui e a classificação da ampla concorrência também, aqui tem as notas, né? Nota quebrada, 154, 151, então a gente não tem aqui o peso aqui, né, para verificar exatamente o percentual. Mas fico feliz e aqui desejo os parabéns a você que foi aprovado o ISS Fortaleza. Né? Então, agora o próximo passo é aguardar agora as nomeações desse concurso aí e você fazer a mudança, morar numa cidade litorânea aí, então, uma cidade muito legal, né? Pelas poucas pessoas que eu conheço que moram aí no Ceará, na capital. Né, acho que gostam bastante de morar aí. Tá certo? Então, um grande abraço e parabéns aos aprovados. E vamos à nossa próxima notícia aqui no Mister M News. Pois muito bem, gente. Então, a próxima notícia que a gente vai trazer aqui no canal, né? Se a gente trouxe uma notícia aqui da felicidade, da aprovação, né? ISS Fortaleza. Agora a gente traz o concurso do Tribunal de Contas do Distrito Federal. Que é mais um concurso que divulga... A demanda para a vaga de analista, né? Então o Sebrasp divulgou, dia 14, agora, a lista da demanda de candidato por vaga para o concurso do TCDF. Para o cargo de analista. Vamos dar uma olhada aqui. Então, vou baixar aqui agora no meu computador a notícia na íntegra aqui que saiu nos jornais aqui de ampla circulação, né? Principalmente que os, as fontes aqui do Ministério News são sempre Direção Concursos e Folha Dirigida. Acho que são os dois principais notícias, as duas melhores aqui. Um elogio. As duas melhores equipes de jornalismo que eu encontro aqui no Brasil para concurso públicos são essas duas: Direção e Folha. Dirigida, tá certo? Então, concurso de CDS, de CDF, ó, a lista de demanda, de acordo com o levantamento realizado pela banca, 3.299 candidatos estão inscritos para as 10 vagas ofertadas para o cargo de analista administrativo de controle e serviços técnicos e administrativos, tá? Candidatos, 329 por vaga. Hoje, inclusive, eu falei sobre o número de inscritos do TCE de TI, que deu também 240, 300 por vaga, porque tivemos 9 vagas. Então, muito parecido esse número de inscritos, né? Essa concorrência sempre tem girado aí, se a gente for ver, né? Talvez alguns concursos com maior número de vagas, concursos fiscais com 100, 150 vagas, a concorrência diminuiu para 100, até 200. Mas quando a gente tem poucas vagas, como é o caso aqui, 10 vagas, né? Então, uh, 3 mil pessoas não é um número muito alto, mas que acaba tendo uma concorrência acima de 300 em razão das poucas vagas, né? Então, olha só. Uh... Ah, não, tem. tem... É, 20, são 23 vagas né, ao todo. Ó. Com isso, 329 candidatos né, estarão disputando uma das 10 vagas oferecidas no curso do TCDF. Tá? Vale -se lembrar que o certame oferece ao todo 23 vagas para analista administrativo 10 vagas. Ah, tá. Esse é o quê? É o de analista administrativo de controle externo. Tá? Então, tem mais 10 vagas aqui de auditor de controle externo, de tecnologia da informação. E outra de orientações de sistemas de TI três vagas. Então olha só, então aqui foi divulgado, como eu disse para vocês, as vagas que concorrem ao cargo de Analista Administrativo de Controle Externo. Aqui tá? é o cargo principal que vai ser o mais concorrido, tá? Então estamos aguardando aí o salário, como eu disse, de Analista é 11.833 e de Auditor é 235 tá? Então olha só. Então, nós temos o auditor, no caso, né, o analista, como eu, como eu falei, e tem o auditor de controle externo da área auditoria, e auditor de controle externo na área especializada, né, que é a tecnologia da informação. Então tem essa questão aqui no TCDF. Tá? Então, salário de 11 mil para um, 19 mil para o outro. né? Então, a partir disso, gente, da concorrência, agora nós estamos aguardando a prova então, do concurso aí da TCDF. É, então, saiu a concorrência, pelo menos já tem uma ideia, não é nada fora do normal do que a gente acompanha aqui em concursos fiscais, então o negócio é foco, determinação, partir para cima e fazer uma boa prova. Tá certo, gente? Boa sorte aí para quem se inscreveu aí no cargo da TCDF, aí, então, de analista administrativo. E vamos à nossa próxima notícia pois muito bem vamos então mais uma notícia aqui no nosso jornal Mister M News né nessa quinta-feira meio dia e sete trazendo para vocês então mais uma informação sobre um concurso fiscal ainda no Distrito Federal falei sobre a TCDF aqui o cargo de jornalista e agora falo sobre o concurso concurso do Cefaz do Distrito Federal cargos de auditores a questão do aumento salarial Olha só que boa notícia, então, né? Para quem está esperando o um novo concurso da Cefaz, né? A Câmara Legislativa aprovou, né? Dia 14, o aumento salarial de 16%. Né? Então, vou abrir aqui notícia para falar com vocês e mostrar para vocês se a gente tem mais alguma informação. Então, o salário que era bom, a gente fica melhor ainda, né? Olha só o que a gente tem. Baixando aqui só um instante na tela. Vai aí, gente. Olha só. Segundo consta no PL 736/2023, o reajuste será concedido em duas parcelas anuais. Além disso, estabelece que a tabela de escalonamentos de auditoria tributária será reestruturada a partir do dia 1 de janeiro de 2024, tá? Então, olha só. Mas como será o aumento na prática, então, do cefas do Distrito Federal? É Isso a gente vai falar para vocês agora, tá? O aumento será de 8% no dia 1 de janeiro de 2025 e mais 8% no dia 1 de janeiro de 2026. Então, olha só, nós temos um aumento de 16%, mas a gente joga aqui daqui, não, daqui um ano e um mês, os primeiros 8%, e daqui mais outro ano, né, mais 8%. Então, a tabela de vencimentos apresenta que os auditores tributários, segunda classe, vão receber entre 18 mil e 20 mil. Já os da primeira classe terão remuneração entre R$ 22 mil e R$ 25 mil, reais, né? Segundo, então, esse aumento salarial no CEFAS Distrito Federal. Olha só, 366 nomeações previstas no PLDO 2024, tá? Então, olha só, o texto final da PLDO, publicado em julho deste ano, informou que está previsto para ocorrer né, 366 nomeações para técnicos de gestão fazendária. É, foi algo que saiu aí no último PL, né? Então sobre a necessidade do Cefaz do Instituto Federal. Tá? E o último concurso foi realizado em 2019 pela Sebrasp, tá? Ofertou 40 vagas imediatas e 80 vagas para cadastro reserva. Se eu não me engano, acho que foi chamar todo mundo né, nesse concurso, tá? Salários então 18 e 20 mil reais, 40 horas semanais. Então mais uma boa notícia, claro. 16%, se você for entender que é daqui um mais um ano, seria basicamente para repor aí uma inflação projetada, um IPCA é de 4%, 5%. Né? Mas tem essa questão da outra tabela que vai ser atualizada, então pode ser que aí no somatório seja interessante, pelo menos para preservar o poder aquisitivo desses 20 mil reais aí que as pessoas ganham aqui no Cefaz Distrito Federal. Tá? Deixe seu comentário aqui o que você acha dessa questão desse aumento aí praticamente em dois anos, né? dois anos mesmo, na Cefaz. Distrito Federal. E vamos então, gente, para a nossa próxima notícia. Pois muito bem, amigo inscrito do canal. Vamos à nossa última notícia aqui do concurso fiscal. Deixa eu colocar na tela para vocês, agora vai aparecer na tela para vocês aqui. Nós vamos falar sobre o concurso do Cefaz Ceará. Gente, olha só! Essa semana saiu o resultado do ISS Fortaleza, né? Concurso que saiu posteriormente, né? Uh, que também demorou para sair, mas saiu, o Ceará já saiu antes, né? E aí já tem pessoas que eu conheço que passaram e foram nomeadas no Ceará. Mas agora nós temos um novo concurso, olha, só desejo a criação de cargos para auditor fiscal, um projeto de lei. Então, um novo concurso Cefaceará poderá ser realizado em breve. Isso porque de acordo com o projeto de lei, né, do dia 14, pelo governador será mano, ele quer aumentar os cargos aí no Cefaceará. Gente, eu acho interessante isso, porque o que acontece, tá, nós temos, né, a necessidade com a reforma tributária que os estados que saíram na frente e aumentarem a arrecadação vão ter um poder maior aí da distribuição aí da fatia, né, do fundo aí que a gente sabe, é, daquele fundo de quem perder mais arrecadação, basicamente, né, ou ser ressarcido, então, quem conseguir mostrar nos próximos anos que, olha, a declaração dele, né, era tanto e assim, vai ter uma possibilidade maior. Até teve, eu não, não posso te falar 100% para vocês, mas eu sei que teve algo, né, inclusive na, na emenda lá, que garantiu isso, que as pessoas não possam ir de carona, que os fiscos não vão de carona. Então, se o fisco não trabalhar nos próximos anos, aí pode influenciar negativamente, a questão né, da reforma tributária para esse estado. Então vai ser muito importante, acho que isso ajuda com que os fiscos agora comecem a nomear mais auditores, né? Mais servidores fazendários. Olha só. Então, o um novo concurso poderá ser realizado em breve, isso porque, de acordo com o projeto de lei enviado, né? A criação de cargos de auditor fiscal em diversas especialidades, tá? Olha só, então, diversas especialidades, tá? mesmo sem informar o quantitativo de cargos, de vagas que ele quer, né? O governador, ele mano espanhol, né, el mano brinco, el manito. O documento informa quais cargos devem ser contemplados. Então, auditor fiscal jurídico, auditor fiscal contábil financeiro e auditor fiscal da tecnologia da informação, esses três cargos. Então, gente, nós tivemos o último concurso de, do Ceará, né? Em 2021, é, o concurso ofertou 94 vagas destinadas à carreira de Auditor Fiscal. 50 da Receita Estadual, 3 e 10 de Cadastro de Reserva para Auditor Fiscal Contábil, 13, né? 5 e mais 15 para Auditor Jurídico, né? E 11 para Auditor de Tecnologia da Informação. Lembrando que aqui, ó, 50 vagas para Auditor Fiscal da Receita. Aqui nesse pedido de criação, nós não tivemos criação de cargos para esses três cargos, né? Então... Não tivemos para esse cargo que eu falei agora, auditor, só para os três. Então, pode ser que o concurso, ou já tenha vagas aí, que possam ser necessárias para o auditor, mas esses três aqui não têm vagas criadas para que você possa fazer um novo concurso. Então, basicamente, a gente tem mais uma possibilidade, mais um concurso, então, do Cefá Ceará num curto espaço de tempo. Ah, ser será que vai sair logo? Cara, acho que tá nascendo a criança, assim, tá, tá, tá nascendo. O pai e a mãe estão tá pensando, olha, vamos fazer o próximo filho. É isso que tá acontecendo, tá? Não tá nem na barriga da mãe, não, ao meu ver, tá? Tem um PL para criar o cargo. Depois disso, vocês vão ver, ah, vamos realizar concurso ou não, vamos fazer. Então, acho que isso aí é um projeto para final do ano que vem, tá? Pra virar o ano e sair lá em 2025. Minha humilde opinião que eu trago aqui no canal. Tá certo, gente? Então, essa foi a última notícia aqui do mundo do universo fiscal e controle que a gente traz hoje. E esperamos vocês aqui na próxima quinta-feira, meio-de-sete. Então, toda quinta-feira, meio-de-sete, a gente traz as principais notícias do mundo fiscal e de controle aqui no Mr. M News. Tá certo, gente? Agradeço a presença de todos vocês e até o próximo jornal Mr. M News.